Estamos na Praça de Alimentação do Miramar Shopping. Olha só, Adriano e Tony Duvel, dois grandes amigos, queridos. Aqui o almoço é muito gostoso. Além de você saborear coisas deliciosas, né, você também saboreia a companhia dos dois. São super bacanas, super queridos, né? Todo mundo que passa por aqui cumprimenta o casal. Isso é muito gostoso. Afinal de contas, quantos anos, Adriana? 17, indo para 18 anos já. Olha só, uma vida. E eles foram ampliando, começaram aqui com a Praça de Tony. Antes tinha o café, Praça de Tony, a Estação Verde, o Bambu. São todos muito concorridos, deliciosos. E nós estamos aqui novamente para falar das novidades, né? Dos pratos tradicionais que fazem mais sucesso, né? Dos três restaurantes e também das novidades da Estação Verde. Eu passei primeiramente no Bambu, fiz o meu prato predileto, né? Um prato modesto esse, porque normalmente eu como muito mais. Só para indicar para vocês, né? Aquele frango maravilhoso, com calda de... Frango com laranja. Sensacional. É teu querido. Meu querido, meu e de muita gente também. Aquele arroz delicioso, que é o yakimeshi, enfim... A cebola, né? Empanada, deliciosa. Rolo em primavera. Gyoza também. Tudo muito bom. Só que eu vou sair rolando daqui hoje. Olha o que eu provei depois. A Adriana vai falar desses pratos, novidades aqui do Estação Verde. Adriana, sensacional. Eu vou sair rolando daqui. É, João, agora eu tenho meus filhinhos novos, né? As minhas filhas são as tapiocas. A gente lançou umas tapiocas bem diferenciadas. Essas tapiocas vêm com fibras, que é o diferencial da tapioca, para poder baixar o índice glicêmico. Que o lado, assim, não muito legal da tapioca, porque ela tem um lado bom, não tem glúten, ela não tem sódio, ela não tem gordura, mas é um alto índice glicêmico. Então, a gente, todas as nossas tapiocas, a gente inclui as fibras na massa para baixar o índice glicêmico, controlar o índice glicêmico. E ficaram show. Você tem uma crepioca, isso? E uma tapioca? Isso, João. Aqui na loja, nós temos as opções de crepioca e tapioca. A diferença? Vamos lá. A crepioca é quando a gente coloca o ovo na massa da tapioca. Você diminui a quantidade da farinha e acrescenta o ovo, tá? Okay. Então, as nossas tapiocas salgadas, elas podem ser as tapiocas ou crepiocas, tá? A gente tem as tapiocas doces, também com fibras, no mesmo esquema de tentando baixar o índice glicêmico, já baixando o índice glicêmico, porque as nossas tapiocas, nós colocamos a semente de chia, a semente de linhaça e a aveia. Então, enriquece com as fibras. Tá? Tony, isso equivale a uma refeição, né? Super nutritiva. É, isso é uma super refeição, viu? Graças até a Adriana, ela que é a mentora de tudo isso, ela que desenvolveu tudo, mas é uma excelente e farta refeição. Exatamente, Adriana. E são fartas, né? Ela nem consegue fechar a tapioca, porque olha a quantidade de recheio que sai da tapioca. João, até você tinha perguntado se elas são abertas. Não, na verdade, elas tentam ser fechadas, mas assim, são todas muito fartas. E todas as nossas tapiocas são montadas com ingredientes saudáveis, uma combinação legal. A maioria delas a gente inclui uma proteína. Aqui nós temos receitas, assim, prontas, sugestões, 62 sugestões de tapiocas doces, crepiocas, tapiocas salgadas. Mas também nós temos a possibilidade do cliente montar. Também. Isso, então a gente dá as opções de proteínas e sugere algumas coisas e o cliente monta a sua própria tapioca. Mostra de novo as doces com leite condensado. Nossa, João, aquela é uma delícia. É uma tapioca doce, então ela vai o coco ralado, o coco light, porque ele é sem adição de açúcar. E ele vai na massa também. Então o recheio é feito com o coco e com o leite condensado.
A gente tem aquela outra que é uma delícia. Nós fizemos uma tapioca doce recheada com a pasta integral de amendoim, que ela não vem nem com sal nem açúcar, ela é integral e pura, com morangos e banana. Nossa. Tá? E em todas as nossas sobremesas, a gente tem a oportunidade de acrescentar o açaí. É o muffin ali ao lado? Olha só que beleza, que delícia. João, é uma ótima opção de você matar a vontade de comer doces de uma maneira bem saudável e pouco calórica. A gente também fez uma coisa pensando nesse lado, de matar a vontade do doce, comer uma coisa gostosa com pouca caloria. Os nossos muffins a gente lançou são os muffins integrais light. Então eles são sem a adição de leite, então é sem a lactose. Eles são light, sem açúcar. Todos eles são integrais, tá? E a gente tem umas opções legais. Então nós temos aquele ali que é feito de pasta de amendoim integral, que é o paçoca. Temos o prestígio, que é feito com cacau puro, sem adição de açúcar. E o coco light. Olha só a pizza também, outra novidade. Legal, outra coisa que a gente fez. As pizzas integrais. Então são as massas totalmente 100% integrais, as massas bem fininhas e com recheios funcionais. Quer dizer, aqueles recheios que têm o objetivo também de proporcionar uma atividade boa pro teu organismo. Então fica bem apetitoso e não é porque é saudável que não pode ser gostoso. Olha, outra opção que eu já vi o Tony comendo também, essa torta light. Que delícia, Tony. E vem acompanhada de uma saladinha. É isso que as pessoas gostam e podem comer tanto no almoço quanto na janta, uma bela de uma torta light com uma saladinha acompanhando. É massa de iogurte integral e os recheios são bem interessantes também. Frango com batata doce, abóbora com peito de peru, abobrinha com queijo branco. Nós temos espinafre com ricota. É uma infinidade, João. Nós temos 12 tipos, 12 sabores. Aquelas combinações, assim, saudáveis. Também, ó. Outra coisa, aliás, que foi o que fez surgir, né, a Estação Verde, são as saladas que você monta a sua salada do jeito que você quiser, com os ingredientes que você quiser. São várias opções, não é isso? Isso. A nossa característica é deixar o cliente montar o que ele quer, como ele quer. Nas saladas, as tapiocas também. Tem essas opções, os nossos sucos também. Aqui na maioria dos nossos produtos, o cliente monta como quer. Exatamente, sucos funcionais. Hoje eu tomei um de melancia com gengibre, delicioso também. A Adriana deu para eu provar o dela, o verde, o Hulk. Isso, é o verde, é um suco bem verde mesmo. Vai clorofila, gengibre, ameixa, mel, hortelã, pepino, salsão. Verdade. Limão. E o do Tony, o senhor levou leite, é isso? Isso, eu fiz um suco com leite, aveia e banana. Você pode criar o seu próprio suco? Sim, a gente especifica no cardápio alguns sucos montados, umas vitaminas ou sucos. E também a opção das frutas, onde o cliente monta de acordo com a vontade dele e coloca alguns opcionais para enriquecer. Gengibre, couve, farinha de banana, xarope de guaraná, mel. Legal. E aí por diante. Vocês viram que vocês têm também a opção de colocar uma bola de açaí junto ao muffin, as tapiocas doces. E você também tem o tradicional açaí, que é delicioso. Delicioso, com frutas frescas, muito gostoso. Olha, Estação Verde é show, Bambu é maravilhoso. Agora, quem resiste a uma boa massa? Tony, você preparou para mim, falou, JB, prova o meu espaguete à carbonara, é isso? Isso, eu preparei o espaguete à carbonara, que é um dos pratos que mais saem aqui. Até porque, modéstia à parte, nosso carbonara ele é muito especial, muito bom. Pessoas que comem na Itália recomendo muito o meu carbonara. Exatamente, olha, além do carbonara, delicioso também, gente, vale muito a pena, uma porção generosa. Você tem também, entre muitos, né, a berinjela, a parmegiana, sensacional, super recomendo para vocês. O filé parmegiana também, sensacional, entre muitas outras coisas que tem no cardápio. Eles viajam muito, acabaram de chegar também. Esse ano até me indicaram Barcelona, eles estiveram em Barcelona também em março. Que bacana. E vocês acabam pegando inspirações, né? Pesquisando também enquanto vocês viajam, é muito importante, né? Viagem para nós é uma das coisas mais importantes da nossa vida, né? É ter saúde, trabalhar bem, trabalhar bastante e poder viajar. Para enriquecer a nossa vida, enriquecer os conhecimentos também culinários, já que esse é o nosso foco de trabalho. Exatamente. Recarregar as baterias. Isso é imprescindível. E ver as culturas, os costumes, isso aí só
só enriquece. Legal. Tony e Adriana, muito obrigado aqui, porque eu fico muito feliz quando eu venho aqui. Vocês sabem que eu sou bom de boca, né? E eles me oferecem essas coisas deliciosas aqui, eu fico encantado. Falei para eles, hoje eu vou descer rolando aqui as escadas do Miramar Shopping. Adorei, gente. Venham provar essas delícias todas da pasta de Tony, da Estação Verde e do Bambu. Todos eles do casal aqui, que é sensacional, fazem tudo com muito carinho.